Bom dia. Bom dia, quem Tudo é? bem, meninos lindos? Bom, e você? Tudo ótimo, melhor agora. Qual é seu nome? Meu nome é Fabiana. Muito bem. E no que a Fabiana é boa? Eu sou ótima em fazer as pessoas não me esquecerem. Uau! Você tá brincando? Louco! É verdade. E como é que você faz para as pessoas não te esquecerem, Fabiana? É, depende. Tem gente que não me esquece pela minha voz, tem gente que não me esquece pelo meu cheiro. Uau! Louco! É, sou uma mulher escorpiana, dificilmente esquecem as escorpianas. É, ah, quem é de escorpião. escorpião gosta do negócio, hein? Adora. Eu achei interessante você falar que não te esquecem pelo seu cheiro. É, Qual é seu sou muito cheiro? cheirosa. Que você usa para ficar cheirosa? Eu uso perfumes bons, É nada. inesquecíveis, que ficam na mente. Nossa, você passa Fica na perfume. mente, hein? Sempre. Isso mesmo. Sempre uma mulher inesquecível. Isso safada! Que isso? Eu tenho certeza que quando eu desligar o telefone, vocês não vão me esquecer. Ô, louco! Você tem CC, não? A hora do Ela é cheirosa! Ah, tá. Ela é cheirosinha. Que CC? Não, é mais cheiro de corpo, né? Ah, é de porco?